só fazendo mais uma inspeção aqui do cliente. Aqui já identificamos aqui o trilho de Nazuco Termas, que é o que tem arbóreo. Bom pessoal, nós estamos aqui com a ocorrência de cupim arbóreo Nazuco Termas. Nós vamos fazer uma aplicação aqui do nosso cupinicida, tá? Esse é um cupinicida sistêmico, ou seja, apenas pequenas molhadas para contaminar os cupins. Eles já ficam alvoroçados, ó. E agora só isso, eles irão para a colônia e eles então contaminarão toda a colônia. Vou colocar mais uma parte aqui. Apenas isso. Depois nós mostraremos para vocês o resultado e a eficiência do produto que nós utilizamos. Aqui, aqui, ali. Pronto. Isso é o suficiente. Que é o Nazuco Termas, é o cupim arborícola ou cupim arbóreo. Dos serviços de cupins, nós damos uma garantia de 12 meses, onde durante 12 meses o imóvel vai ficar sendo monitorado por nossa equipe, com relatórios da evolução do controle para os nossos clientes. Todos esses que são os operários, eles vão para a colônia, então eles já estão contaminados. Mas este produto que utilizamos, ele não tem o efeito de repelência, então eles vão carregar, né, o produto
até a colônia. E aí a gente tem a garantia de que realmente teremos o resultado desejado, que é a eliminação total da colônia. Tivemos aqui outro dia, atendendo a solicitação, e nós aplicamos o cupinicida que nós estamos utilizando. Ele é sistêmico, ou seja, ele vai pegar, vai ficar impregnado no cupim, e o cupim, por sua vez, vai levar para a colônia. Mas nós já vemos aqui o resultado, né? Esse trilho estava ativo, né? Totalmente ativo, e já vemos aqui, ó, não tem mais absolutamente nada, que é o Nasuto Termes, né? Já não temos aí uma grande quantidade, né, de cupins mortos. Nós vamos ficar aqui tirando o trilho, né? Vamos verificar se a gente encontra ainda alguma coisa, né? Veja, totalmente seco, né? Totalmente seco. Vamos subir. Pessoal, totalmente seco.
Obrigado.